esquerda. Ainda Avni fez a tabela. Rodrigo Grau. Avni de novo. Cruzamento para a área. Olha o gol! Gol! Tá na rede! Um golaço de voleio do Moraes! Numa jogada bem construída, bem organizada pelo Avni, o toque. Olha pro Vasco. Vamos ver mais. Então, Leandro Amaral disparando pela direita, passa pro Edmundo, faz o domínio. Bola pro Leandro Amaral, sobrou pro Moraes, bateu! Gol! Jogando o Bahia no contra-ataque, pelo lado direito. Vem por ali o Moraes. Arranca, liga o motor, o Moraes caiu, ficou pedindo uma falta, o juiz não deu, mandou seguir. Veio o cruzamento ali pra dentro da área. Aí Ananias empurra na entrada da área. Moraes, de novo Ananias, se olhar pro meio, desequilibrado. Em cruzamento para a área do Bahia, sobe Bebeto. Consegue tirar de cabeça. Moraes. Vai tentar engrenar ali o contragolpe. Boa bola do Ananias para o Rodrigo Grau. Se olhar para o meio, tem o Ananias. Livre, Ananias. Não conseguiu chutar para o gol, Ananias. Na sobra, Rogerinho vem de trás. Bate muito mal. Mais o asa para tentar chegar, não conseguiu. Aí o Moraes fez o domínio. O Bahia trabalhou. A bola chegou até o Moraes. Tabelou e tabelou bem. Rogerinho. Aí o lançamento à frente para o Moraes. Tentou o passe mais esticado para o Jael. Vai chegar na bola. Primeiro a perna esquerda. Não, hein? Colocou lá do outro lado. Veio desvio do Moraes. Sensacional a defesa. Rodrigo Grau, sobrou, Rogerinho, bateu no canto, a bola vai para fora. Que defesa monumental do Paulo Múcio, olha de novo. Levantamento lá do outro lado, o Moraes pegou de pino. Vander, limpou, rolou na esquerda pro Moraes, chegou batendo duas vezes, olha o Moraes, para fora. Para fora, tentou duas vezes na sequência. Brigou Marcelo Toscano, cabeceou para trás. Moraes tomou a bola para fazer a ligação rápida com o ataque. Lançamento para o Avni. Olha como corre o Avni. Chegou a tempo. Segue o jogo. Moraes jogando contra-ataque. Colocou Rogerinho. Rodrigo Grau, pro Moraes, passe na direita, Ananias. De novo com o Maizena, trabalhou outra vez com o Rincón, chegou o Rogerinho, veio a marcação para cima dele. Se complicou porque o Moraes conseguiu o domínio de bola e tocou rapidinho do lado esquerdo. Comportamento do time baiano em campo após ter marcado o seu primeiro gol com o Avni. Vem para roubar a bola Moraes, pro chão, por trás foi tocado o Moraes. E o árbitro já para o jogo para marcar a falta, pro Bahia bater. Na partida, Moraes. Partiu para a cobrança, levantou na área, a bola era para o Rodrigo Grau, chegou para cortar. Márcio Tinga. Rodrigo Grau, Rogerinho, tudo rápido, tudo de primeira.
Moraes para o Rogerinho. Boa condição. Rogerinho saiu do gol, Wilson. Moraes. Boa passagem para o Jael. Quem sabe ele se redime. Jael demorou demais. Batida de longe do Vander. Seria na frente. Sobra do Moraes. Boa enfiada de bola do Moraes. Chega por ali o Ave. Inversão lá pro outro lado pro Rodrigo Grau. Abertura com o Moraes, vai passar o Avni. Ele faz a abertura, chega bem o Bahia. Jael tenta subir de cabeça. Rodrigo Grau deixa mais atrás com o Moraes. Chega o Bahia, pode até arriscar o chute, preferiu a abertura. Lá na esquerda, Avni tentou o cruzamento. Wilson, Moraes, olha o Bahia trabalhando a bola ali na entrada da área. Boa bola, Vander, rolou na esquerda para o Avni. Pode pintar o chute cruzado, cruzamento para a área. Wagner, de novo Ney. Moraes, vem na bola, foi ali com vontade. O zagueiro número 3 do Bahia, Moraes. Aí o Moraes levantou para a área. Rodrigo Grau de cabeça ajeitou para Ananias. Ficou sem espaço para o chute. Moraes. Passe para o Rodrigo Grau. Girou. Bela bola para o Ananias. Caiu o Ananias. Reclamou ali, ó. Moraes recolhe. Jean Carlos, ótima passagem de bola. Jean Carlos, linha de fundo, cruzamento. Tira de cabeça o Alisson. Tira de cabeça. Rogerinho, bonito o passe do Rogerinho para o Moraes. Jael. Saiu a triangulação ali. Jael, Rogerinho, Moraes. Moraes espera a passagem do lateral. Toca no meio, Rogerinho. Fazer o cruzamento. Pelo alto de novo chega o Bahia, olha o Moraes de cabeça e o Jailson. Moraes para o cruzamento do escanteio lá para a grande área. E o desvio pela linha de fundo. A disputa ganha. Rodrigo Grau no peito com estilo. Coloca no chão para o Moraes. Aí o Bahia. Bahia no ataque com Moraes, pro Ananias. Aqui chega no ataque o Bahia com Moraes. Anderson Paim na marcação. Boa jogada do Moraes. Rolou para trás, vai chegando a equipe do Bahia. A tabela do Ananias. O Ney chega na cobertura. Outra vez o Wagner. Buscando Moraes.